Leva uma vida veloz, quero olhar pra trás e ser capaz de ver a paz em tudo que a gente fez. Não entende lifestyle, freestyle, ouve se cê me esquece de vez. Vida bandida, batida, minha rima que paga as contas lá no fim do mês. Vida que passa que nem um G6, quando eu tiver perto dos 23, eles vão entender que o corre é louco, nega, é pouco tempo. Vocês tão suave, família? Firmeza total. E aí, Felipe, salve, João, Vinícius. Vamos esperar a galera entrar, hein? E aí, rapaziada, tamo aí. Hoje estamos aí em uma noite abençoada. Estamos aí com o nosso chat aberto, certo? Léo ZNA, tamo junto. Ó o Vini Moura. E aí, galera, firmeza total? Hoje é um dia abençoado, início de semana, que todos vocês estejam bem. Espero que tudo esteja ótimo com vocês e com a família de vocês. Muita luz, prosperidade pra geral. Hoje é um... Edição 200. São 200 semanas, galera. 200 semanas com muitas batalhas, muita história envolvida. Muitos MCs, graças a Deus, muitas histórias lindas para serem contadas, ligado? Muito importante saber tudo que a gente passou para chegar onde chegamos, tá? Tudo que a gente vai viver ainda. Passaram-se muitos anos, né? 4 anos aí. Vou completar semana que vem 4 anos de vida, tá? Oficialmente, semana que vem a BDA faz 4 anos. E infelizmente... não podemos fazer uma festa com aglomeração, né? Imagina como seria o aniversário de 4 anos da Batalha da Aldeia esse ano, se comparar ao ano passado, que foi a nossa maior festa aí. Então, gente, não estamos tristes, estamos muito felizes, porque temos projetos maravilhosos a serem concluídos. Muitas coisas boas estão para acontecer, sabendo que também vai tudo voltar ao normal um dia, tá? Esse ano ainda, se Deus quiser. E temos aí uma data prevista para tudo voltar ao normal. Tudo indica que em outubro podemos fazer batalha de novo na praça. Tudo indica. Mas vamos esperar para ver se essa informação é 100% garantida. E, pô, vamos para cima, galera. Completamos aí 1 milhão no Instagram, 3 milhões no YouTube, mais de 200 mil seguidores aqui na Twitch. E nossa família só cresce graças a vocês, mano. Muito obrigado. Devemos nossas vidas a vocês e, pô, fazer isso daqui é com o maior amor, com o maior carinho. Toda semana a gente tá aí correndo atrás de trazer conteúdo, nossa equipe engajada. Hoje nossos meninos aí do Aldeia Records, que é o nosso time musical, estão no Rio de Janeiro, fazendo conexões, gravações de videoclipe, mais coisas boas pra vir aí, tá joia? Então, mano, vamos com tudo. É isso aí, mano, vamos com tudo. E o bagulho tá ficando doido. Salve, família! Top, top. Fala aí. E, pô, hoje temos aí um time muito brabo. Gostaríamos aí, família, de ressaltar que é importante agradecer todos os MCs que já passaram pela Batalha da Aldeia. Eles não estão aqui hoje, tá? Batalhando. Quero deixar o meu agradecimento, carinho, meu amor eterno por cada um de vocês, tá ligado, mano? Obrigado de coração. Hoje teremos uma batalha foda com Body Punk. Woke é o campeão da BDA Digital, nossa maior competição aí de revelar talentos todas as quintas. Nicolas Walter. Então, Kamikaze. Big Mike, mano. Saudade do Bigão. Mike Zin, que tá no RJ agora, vai estar batalhando de lá. Jaya Luke Zin. Também que tá lá no RJ, que vai estar batalhando hoje via Discord. O maior campeão, Kant, que faz uma cota que não aparece, tá focadão aí nos trampos, mas hoje tá aí pra representar. Fechando o time aí, os 8 MCs convidados pra hoje, Alves. Ele que foi campeão aí do Baile da Aldeia, mano. Que a gente fez uma festa linda também aí, há alguns anos atrás, há uns 2 anos atrás, que foi irado. Então, família, esses são os MCs de hoje. Vou pedir de coração, família, para que a gente faça uma edição saudável,
todos nós possamos votar com consciência na melhor rima. Tá joia? Galera, a votação vai funcionar da seguinte forma. Os MCs vão batalhar. E aí a gente vai colocar no chat de vocês o nome dos MCs que vocês querem votar. E aí você clica uma vez. Então fiquem espertos no chat. Se quando eu falar tá valendo, não aparecer, dá um F5, atualiza aí, sai e volta de novo, porque é importante todos nós participarmos da votação. Eu não participo porque eu tô apresentando, mas vocês são os jurados, tá galera? E ó galera, amanhã tem um lançamento musical no Aldeia Records. Nosso canal tá engajado nos videoclipes. Está por vir aí uma porrada de produções de alta qualidade que vocês vão ficar de cara com a nossa evolução audiovisual. E as músicas, galera, nem se fala. O lançamento de amanhã é um lançamento brabo que meu mano Andrade, junto comigo, os irmãos da Cifra, na produção do Grise, fizemos lá em Porto Alegre. Viajamos pro sul no começo do ano para gravar uma música muito importante, tá ligado? Não fica nessa, chama o som. E fala muito da nossa vivência, mano, de cada MC que passa, tem um relacionamento, tá ligado? E tem que ficar viajando a trabalho, velho, o que, que as minas passam, o que, que a gente passa. Então, velho, é um som muito forte, tá ligado? Vocês vão gostar pra caralho, eu quero ver geral compartilhando, tá ligado? A música tá muito foda, o clipe tá muito lindo. E é isso, galera. Amanhã, meio-dia, na Aldeia Records, não fica nessa. Com Bob 13, Andrade e Cifra na produção do Grise. Certo, mano? Obrigado de coração aí a todo mundo que tá ajudando aí também nos lançamentos, compartilhando. É muito importante você ouvir, assistir, compartilhar, fechou? Então, mano, poucas ideias. Aí, Lucão, pede pros MCs aí que estão no camarim fazer aquela divulgação marota no Instagram, tá ligado? Colocar o arrasta pra cima aí do nosso link aqui da Twitch. E você que tá em casa também, família. Bora, mano. Chega e compartilha nossa live aí. É twitch.tv/batalhadaaldeia, certo? Mano, eu tô esquecendo de falar o quê, mano? Que isso é louco, velho. Olha isso daqui, galera. Olha essa caneca da aldeia. Olha essa canequinha da aldeia. Ó, quando você vai virar ela assim, ó. Tchararã. Ela é da aldeia, ladrão. Isso é pra quem é destro, tá? Se você for canhoto igual... Pega com a esquerdinha assim. Ó, oh, que da hora. Tchararara, dos dois lados, mano. Isso daqui tá no nosso site oficial que a gente inaugurou semana passada. Com o maior carinho pra vocês. Ó a camiseta da aldeia. Ó o bonezinho da aldeia. Mano, se você quiser o kit, é só chegar no nosso site loja.batalhadaaldeia.com.br. Exclamação loja aí no chat. Coloca aí no chat. Exclamação loja. Pouco tempo. Menina, eu te amo, não posso servir. Tá, mas tenho que tá onde eu me amove. Tá, com você eu sinto tudo leve. Tá, junto a gente sempre tá em hobby. Tá, menina, eu te amo, não posso servir. Tá, mas tenho que tá onde eu me amove. Tá, com você eu sinto tudo leve. Tá.